Veículo esquerda aí, Steve. Que é esquerda, eu vi. Disparo, pegou disparo, vai reto. Direita, direita, direita. Pingou aqui disparo, atrás, tá vendo? Isso. Aqui dentro, em cima. Aqui e foi lá em cima. Tá lá em cima, tá lá em cima, homem. Tô vendo, tô vendo. Ele vai subir a escada. Se ele subir, atira. Eu tô vendo. Não sai do carro, não sai do carro. Não sai, não sai. Não, eu não vejo. Ele tá lá em cima ali na escada, homem, ó. Aqui tem muito escada. Tá lateral, vou ver se não tem ninguém. Eu tô vendo lá. Tá vindo um carro branco atrás da gente. Tá aqui. Calma, não dá. O cara percebeu a movimentação. Olha lá, aborda lá. Cidadão, circula aí, cidadão. Vai, tá tendo tiro aqui, vai. Eu não vejo o cara, consegue, qual o prédio? Da esquerda ou direita? Aqui na frente, meu, tá bem na frente. 24 horas. Ah, tá, pá, beleza. Tem como subir nele, Bob? Tem? Não, esse aqui não, vamos tentar subir. Ele vai dispensar a arma, velho. É, mas a gente viu ele dando tiro, mano, não tem o que ele fazer. Tem como subir aqui, viu, mano? Calma. Vem cá. Vamos aqui, ó. Cuidado que ele pode estar saindo por trás lá. É isso que eu tô tentando ver se tem alguma saída, calma. Não tem, só ele lá. Ele tá nesse prédio, tá? Eu vi a escada, era daquele lado, Bob. Tá, eu quero ver se tem como, vocês vão tentar subir, eu tô com medo dele atirar em vocês, já sei o que nós vamos fazer aqui, mas ó. Mas aí ainda tem que ganhar um tiro, sobe dois. Entendi, entendeu? Sobe dois. Não quer que sobe um no prédio da direita ali, pra poder ver ele lá de cima? Aqui, ó, ele tá no prédio da esquerda, Tonhão. Então, da direita, subir nele esse e ver lá de cima. Tem como subir, ó. Ó, no prédio que ele tem como subir, entendeu? Vou ficar de frente pra ele não atirar na gente. Posso subir fica esse prédio aqui? Ó, alguém sobe comigo e ficam aqui dando cobertura. Peraí, já sei, tive uma ideia. Quer subir pela lateral lá da esquerda pra pegar ele por lá? Tá vendo que tem uma escada de lá? Mas é ali que eu vou subir. Então eu vou te levar pra lá, espera aí. Não, mas ó, pra subir lá tem que subir aqui primeiro, Bob. Você sobe aqui, sobe no outro prédio e vai pro outro, entendeu? Então vai. Desembarca dois. Vem alguém comigo aqui. Vai que eu vou. Não rápido. Não. Vai. Cuidado que ele pode estar vendo, hein? Já fui. Boa. Subi. E vou dar um disparo aqui pra chamar a atenção dele, hein? Vou dar disparo, hein? Tô disparando, hein? Ó, não tô vendo ele. Beleza, tô disparando pra chamar a atenção, hein? Pode subir, só. Aqui, vou cobrir aqui, Tonho. Tá, vou cobrir a esquerda então. Você quer que eu sobe a esquerda? Tá, cobre a esquerda e fica cuidado que tem mais um andar pra subir aí, viu? Entra aqui, não. Ó, tá vendo uma escada por aí? Tá, tô. Escada, agora, sobe a escada agora. Aqui tem uma por aqui, né? Vai subir, ele vai pegar ele por aí. Tá, subi. Subi também. Cadê? Foi vocês? Não, é ele. Eu não tô com visão dele. Tô sem visão também. Ele tá em cima. Ele tá aqui, calma. Deve tá em volta aqui. Vai lá, Killer. Apoia os caras, vai lá, Killer. Sobe, dá apoio pros caras, vai lá, Killer. Pode ir. Vai. Foi embaixo da gente, mano. Então ele tá aqui, deve tá aqui, ó. Esse vidro. Será que ele pulou, velho? Tô vindo. Põe embaixo daqui, ó. Ele pulou. Acho que ele pulou, velho. Tá aqui comigo. Tá, tô vindo, tá indo. Tá aqui comigo, ó. Boa. Tô vendo. E aí, Joe, você vai fazer o seguinte, você vai se ajoelhar e você vai se render, mano. Certo. Aí, rapaziada, a equipe de rota pegou o vagabundo, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aqui? Vou pular, viu? Pode ir. Tá de taser. Vai, Joe. Mão na cabeça. Vou falar uma vez. Mão na cabeça, irmão. Mão na cabeça, tio. Você perdeu, demorou? Vira de costa pra mim. Eu vou ajumar o senhor pra mim e pra sua segurança, certo? Acho que sim, piloto faz. Ah, velho, aí não, ele tá tirando onda. Pode ser que ele tenha dispensado a arma. Você vai fazer o seguinte: você vai virar de frente pra mim devagar aqui e não vai trocar uma ideia. Ok. O que o senhor tá fazendo aqui? Bom, naturalmente eu fico aqui em cima, aqui, quando tem nada pra fazer. Entendi. Você tá com alguma arma de fuga aí com o senhor? Somente o taser. Verifica aí, velho. Eu fui mesmo abordado por vocês há um minuto atrás no carro. Tranquilo, a gente teve algumas denúncias aqui, cidadão. De disparo na região, entendeu? A população tava preocupada aí. Tá registrando o senhor aqui. Taser consta como disparo de arma de fogo? Acho que o cidadão aí acabou se confundindo e acabou denunciando erroneamente aí. Mas agora preocupação da equipe é tirar, equipe o, senhor é tirar o senhor e eles com segurança do local. Não, como disse o senhor, eu nunca tô com uma arma, no caso você deve pra cá pra gente poder... Me acompanha aqui por gentileza. Finalizar aqui embaixo, uhum. Sim, não tem problema. Certeza que dispensou a porra da arma. Mas às vezes deve pingar como disparo, mano. Laser, sabia? Laser qualquer um pode ter? É, porque taser, tipo, se a gente for levar pro fim do roleplay, Bob, tipo, você pode comprar um taser, tá ligado? Uhum, ó, pingou disparo? Pingou.
Pingou. Eu disparei taser, entendeu? Oh, parece que é aqui embaixo de nós. Ué. Cuidado pra não cair aqui. Essas devagar assim, né? Outra moto, passou em alta. Vambora, vambora, bota aí outra moto. Vambora, bora, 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 bora. Passou mais uma. Mas você entrou na motora, mano. Vai, Bob. Calma, calma. Porque ele tá de cima. Botei o cinto, espera. Volta ali, volta ali, volta ali, volta ali, volta ali. Volta, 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 volta. Volta, volta, volta. Quer esse caminho da esquerda aqui? É porque o cara poderia ir naquela ali de baixo, pô. Olha ele lá em cima, lá, só acelera, tem uma visão. Negativo. É isso mesmo? Esse S aqui? Parece a curvinha mesmo? Tem. Ah, tá escondido numa moita. Ah. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Para aqui, o cara tá morto aqui, ó. Tá, vou deixar você desembarcar. Aí eu vou continuar, porque eu vou deixar o carro. Tá lá na frente, vai reto, vai reto. Tá mais na frente. Calma aí, embaixo da árvore aí. Não, é aqui, ó. Não precisa. Não, ele falou que é aqui na frente. É aqui na frente, ele tá lá na frente. Na frente? É, o cara correu, pô. Correu. Deve ser essa moita que tá fazendo lá atrás. Essa moita aqui. Aproveita, é porque a viatura estragou. Faz assim, mano. Faz a experiência aí. Deixa o do lado. Lá atrás, já. Vê se é, vê se é eu que tô coisando. Então, mas pra mim ele falou que é pra ir reto, por isso que eu fui reto. Onde que tá o águia lá? Jota, conserta a viatura pra mim aqui. Aí já começou errado, já tudo na contramão. Não, mas é porque. Aqui. Cadê? Para aí, vamos procurar esse cara. Tá lá na frente, embaixo da ponte. Cadê? Embaixo do lago, lá. Deixa eu sair aqui pra ficar melhor. Se esse cara não morreu, ele não morre mais. Tem nessa moita aí na frente. Moita. Entra no P1 aí pra me arrumar ela. Sobe no P1 aí, Gustavo. Aqui. Tá onde? Calma, Kisa, calma, tem que checar. É, cidadão, tá vai, bem? Cidadão. Tá bem? Tô ferido. Levanta. Deixa eu ver se consigo. Bora. Ai. Acharam o cara? Nas costas. Levanta a mão. Eita. Vai, sai lá pra rua. Levanta a mão e vai andando pra frente, vai. O vagabundo tava escondidinho. Tava. Tá machucado, tá. Quer mancando, tá mancando, tá machucado. Ah, beleza, beleza, show. Tá na mão o vagabundo, galera. Tava escondido lá na moita, mano. O cara queria dar um de mendigo morando embaixo da ponte, porra é. Vai, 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 mandei parar. Vai, continua. Vai, continua. Anda. Já era, rapaziada. Menos um aí, ó. Pra onde? Ah, pra frente, filho. Só anda. A moto ficou escondida, galera. Reto, reto. Não é você pular nada, não. Vai reto. Vou parar aí mesmo. Para aí. Quem foi que chegou aqui primeiro? Ele tem que continuar, né? O quê? É o... Pra continuar aí, ó. Faz uma abordagem aí. Você chegar, não dá cadeia, direção perigosa, não dá cadeia. Os caras estavam falando mais outro dia aqui. Ô, na Alexandre, tá na escuta? Quer ver? Direção perigosa, como é que funciona? Abre as pernas aí pra me revistar aí. Dependendo se ele estiver envolvido com alguma outra. Algum outro crime de trânsito, infração na verdade, você pode estar revogando a licença dele e apreendendo a moto. No caso aqui, esse cara aqui da moto, o que você sugere a gente fazer com ele aqui? Pegar a moto dele lá. Olha, como ele acabou agindo da polícia também, recolhe a carteira de motorista dele. Positivo. E dá a multa por direção perigosa. Ser revogada, tá bom? Tá bom. Não. E você vai tomar uma multa bem baratinha aí de 3.500, tá bom? Nossa senhora, precisa disso não. É só o senhor parar quando mandar parar, né? Ah, eu não ouvi. Não ouviu, não? Aí você ficou cortando o sinaleiro todo, ficou desviando os carros, quase se matou. Aí você não ouviu nada. Foi tudo à toa. Deixa eu passar o seu histórico aqui. Ô, Steve, coloca ele, verifica tudo aí. Na hora que você terminar de verificar, coloca ele na VTR. Vamos levar ele pra DP. De lá a gente já recolhe a habilitação dele e passa a multa pra ele. A gente libera ele de lá. Vocês conseguiram achar a moto do engraçadinho? A moto do mesmo explodiu, Steve. Eu positivo, já fiz o procedimento aqui, já revoguei a licença dele e já dei a multa no mesmo. Tava vendo positivo, pode estar desalgemando ali. O mesmo aqui já foi preso por tráfico também. Tráfico. Dois tráficos ele puxou, hein. Positivo. Ô, Jovem, tá ouvindo a gente falar com você aí? Tô.
Aí é critério seu, né, mano? Acho que você tem que dar amor à sua vida aí, demorou? Hoje que você tava andando na cidade aí, mano. Você deu foi sorte de não morrer e quebrar a cara e partir dessa pra outra, demorou? Tem que levar ele pro hospital. Então tenta usar sua moto com mais cautela aí, tá? Tem que levar ele pro hospital, pô. Tá, acho com a perna aí. De boa. Tem um bom dia aí, disponha sempre da polícia militar. Estragou seu dia por causa de bobagem aí, ó. Qual que é a viatura do Gustavo? Qual que é? Bora, mano, eu quero ir pro farm. Tinha que levar esse cara pro hospital, cara. O cara não quebrou a perna. Deve ser. Deixa ele, precisamos só muito, rapaz. Pra que ele se foda. Eu mandei ficar dando fuga da polícia. Se foda, ele foi da ficar dando pinote. Vamos lá. Passa bem devagarzinho aí, ó. Uma viatura atrás da outra, bem devagarzinho na praça. Vamos ver o movimento. Agora começou a voltar, mas tá sumindo também. E aquele cara de fuzil ali, mano? Você viu? Quem? O cara, o gari? Pera aí. Tá aparecendo o carro do poderoso. Pode desembarcar todo mundo ali, pode desembarcar. O lixeiro lá, ó, do bicicleta. Ele tá querendo vazar, ele tá querendo vazar. Calma. Manda ele encostar lá. Ele tá querendo vazar. Vazou. Vai lá, vai atrás dele, não vai atrás dele. Ele guardou? Cadê o cara? Não sei se eles conseguiram pegar. Tá aqui comigo, quem que tá de rodinha? É o Killer. Cadê o Killer? Cadê o cara? É você, é rodinha, tem que ficar do lado do carro ali. Tá aqui comigo, aqui ó. Não, mas não libera ele não, manda ele vir. E aonde? Porta-mala trancado. Deixa eu ver. Tá aqui, com ele aqui, calma aí. Bora, me segue aqui. Ô, amigão da moto vermelha, deixa eu te fazer uma pergunta. Desce da moto aí, por favor. Desce da moto aí, por gentileza. Vou levar sua bike lá, pode ir. Quem que é essa motocicleta vermelha? Leva lá, por favor. Roubaram minha bicicleta. Pessoal, dá um time aí. De quem que é essa motocicleta vermelha aqui? Ah, você subiu sem querer e colocou o capacete? Encosta na viatura. Encosta ali na viatura ali atrás, por gentileza ali. Ô Bob. Oi. O veículo é do tal de Poderoso Castigo, conhece? Não. Calma aí. Vira pra lá, jovem. Vira de costas pra mim aí, vai. Você tem BO aqui na cidade? Tem passagem, alguma coisa? Carro ali, que é o que, mano? Deixa eu te fazer um negócio. A gente tá em patrulhamento aqui na cidade, a gente viu aquela motocicleta andando aqui na praça. Já é a terceira vez que a gente tentou pegar essa motocicleta aí. Bicicleta aí você sobe aí na você moto, sobe na moto, coloca o capacete e fala que foi sem querer. Que papo de homem é esse? Não, agora foi sem querer. Fica de frente aí. Ah, tá. E você tá de quê aqui na cidade? Você tá a pé? Você tá de quê? Aí, por gentileza. Ok. Você tá a pé? Você sabe de quem que é a moto vermelha ali? Por que você guardou o negócio no carro ali? O que você guardou lá? Vou puxar a placa aqui. Não, moço, eu juro. Demorou, irmão. Nossa, segue seu caminho aí, vai. Acabei de chegar aqui na praça. A gente viu alguém mexendo nele ali. Foi você? Você parecia estar com um fuzil nas costas. Fazer a segurança aqui? Pra ninguém pode passar perto. Ô, jovem. Boa tarde. Ô, jovem. Tá tendo roubo de veia. Tá me ouvindo aí, jovem? Não, me falaram que tá tendo, ó. Me falaram que tá tendo aqui no radinho. Eu vi aqui agora da rádio. Pergunta, você trabalha de quê aqui na cidade? Cidadão, você afasta, cidadão. Você afasta do local aqui. É o quê? Afastei. Ô, Jonathan, entra na viatura aqui, bora. Aí, só com o capitão. Você trabalha de lixeiro, tá? Deixa eu te falar, na hora que a gente passou aí, cara, se eu não tiver enganado, eu vi você com fuzil nas costas. Eu vou te perguntar só um negócio. Porra, você passou o fuzil pra quê? Ih, poderoso, tá saqueando lixo aí, poderoso. Olha, eu vou te falar só. Eu vou ser bem sincero pra tu, irmão. É melhor tu dar a letra, porque eu tô com a GoPro na cabeça e todo mundo tá vendo o que você fez. Ou tu dá a letra, ou eu vou te enrabar feio aqui na cidade. É melhor tu dar a letra. Tá. Pra quem que você passou o fuzil? Se você fez a merda, você tem que ser homem pra assumir seu BO. Você quer pagar de louco, você quer dar um de loucão? Seja homem e assume seu B.O. Eu vi você com um fuzil nas costas. Eu quero saber pra quem que você entregou essa porra. Cara, você deve estar me confundindo. Eu sou novo na cidade. Juro pra você, eu não tenho nada a ver. Eu não sei nem de quem que é aquele carro. Esse carro é rápido. Que carro? Que carro que é que você tá falando? Aquele carro rosa. O cara tava falando ali que eu tava colocando coisa no porta-mala. Não era eu. Tô na cidade. Demorou. Cara. Fala, cidadão. Demorou. Tá certo. Você vai esperar do lado do carro rosa ali. Fica do lado do carro rosa e espera lá. O que é? Pode revistar aí se tu quiser, mano. O cara se oferecendo pra. Ô, meu jovem. Tá se oferecendo pra revistar, cidadão? Faz favor. Ô, jovem. Tá me ouvindo? Cidadão, dá rala, cidadão. Rala. Deixa eu fazer uma pergunta. De quem que é esse veículo rosa aqui? Pode me revistar aí. Cidadão, não curta essas paradas, não, cidadão. Rala daqui, vai. Vai, vaza. Se abrir o porta-malas, é meu, pera, que eu tenho um carro bem parecido com esse, acredita? Eu vou ver aqui, se eu conseguir abrir o porta-malas.
Tá. Ô, amigão do cabelo verde, você tá precisando de alguma coisa, jovem? Não, senhor. Segue seu caminho pra gente terminar a abordagem aqui, vai lá. Você falou pra mim que tava desempregado, por que você não vai procurar um emprego, irmão? Porque eu sou vagabundo. Aqui na praça você não vai achar, não. Ah, você é vagabundo. Você é vagabundo, você tá com uma pistola na cintura, um taco de beisebol nas costas, e você acha que vai ficar assim. Vai procurar um emprego, irmão. Você vai acabar arrumando confusão na cidade, vai por mim. Cara, acaba aqui, não é meu esse carro aqui, você acredita? Não é meu, não consigo abrir. Ah, entendi então, esse carro não é seu, né? Não é meu, pensei que fosse. Tá, até parece até, mas não é não. Entendi, encosta do lado, você conhece aquele rapazinho ali, ó? Aquele... Esse rapaz aqui do lado, com roupa de lixeiro. Não, nunca nem vi quem é. Como é que você chama, parceiro? Marcelo, não, tô conhecendo agora, satisfação, poderoso. Oi? Tá, ok, é o seguinte, se a gente chamar o mecânico aqui agora e abrir essa porra desse porta-mala aqui, você me garante que não tem nada de errado no porta-mala desse veículo? Na verdade, frente quem, eu ou ele? Acelera. Tô perguntando pro carro não é meu. Não, meu carro não é meu não, esse cara. Alguém não é cara que parece meu, mas sim, não é meu. Ah, entendi, tá ok. Tá, só um minutinho aí, tá? Mas não precisa chamar o rapaz não, porque acho que vai perder tempo, eu acho. Vou escrever esse filho da mãe na bala. A gente vai perder tempo? É, porque não é meu. Não é o rapaz aqui. Se eu checar o veículo... Se eu checar a placa do veículo, eu vou descobrir de quem que é o veículo, então sim. Verdade. O rapaz aqui, ó. A gente viu o rapaz colocando alguma coisa aqui no porta-malas do carro, só que ele não tá querendo assumir que foi ele. O quê? Não é possível, deixa eu dar uma então conferida aqui pra ver se tem. Aí, deixa eu ver, eu tô com a chave na reserva. Se afasta, vai, se afasta. Talvez vai, seja vai, meu vai, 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 vai. Opa aí, desculpa você aí. Você tá com a chave reserva? Fica, aguenta aí, meu jovem. Tá bom, aguenta as pontas aí. Vou olhar aqui, pera aí. É meu! É o meu, porra, é isso aqui. Deixa eu ver aqui, calma aí. Tá. Vou ver aqui o porta-mala aqui, calma aí. Pra ver o que esse rapaz colocou aqui no meu carro. Acho que ele não colocou nada. Você quer olhar aí, polícia? Ô, meu jovem, deixa eu fazer uma pergunta. É meu. O carro é seu, né? Tá, e quem colocou essa pistola de combate, essa granada de fumaça e essa carabina especial aqui dentro? Aí rodou, hein? Esse cara aqui, ó. Você é louco, velho. Que coisa horrível. Tá, ok. Só um minutinho. Ô, Steve, verifica o porta-malas do veículo aqui pra mim, por gentileza. Vou fazer a verificação aqui. Vazou. Não tem nada aqui não, Steve. Positivo, tá vazio o porta-malas, Steve? Tá vazio. Ué, o cidadão correu? Cadê ele? Positivo. É, os engraçadinhos na cidade aí. Ô, meu jovem, eu vou... Como é que é o nome do senhor? Ô, Marcelo, eu vou pedir desculpa pro senhor pelo inconveniente aí. O senhor pode continuar com o seu trabalho. Toma cuidado que a cidade tá bem perigosa aí, viu? Você tá a pé? Você tá com algum veículo aqui na cidade? Pô, tá achando que tava cheio de arma ali dentro. Beleza, meu jovem, vai lá, bom trabalho pra tu. Segue seu caminho aí. Vamos aí, mano, o carro dele tá vazio. O que aconteceu com o outro? Achou que tava cheio de arma e vazou? Não, eu queria só dar uma... É a única coisa que eu tenho. Só passar um sushinho nele aí. Te dou um carro, pô, você quer? De presente eu te dou. Bora. Te dou um carro de presente, olha as ideias do cara. Olha as ideias, existe isso agora. Aquele cara, ele era polícia, ele foi exonerado? Falaram que sim, tô tatuado. Aqui ele não vê a gente, eu tô vendo ele, tá parado em nenhum lugar. Também tô. Alguém tem, deixa eu ver se eu tenho água, eu acho que ele chamou alguém pra pegar ele, tá vendo lá, ó? Pegou um cara lá, ó. Tem mesmo, olha lá. Ele acabou de entrar no carro. Acabou de entrar. Vai devagarinho, vamos guardar. Vou acelerar. É o Samu, mas manda encostar. Sai os dois do carro, para o carro, tio. Para o carro, mano. Encosta o carro. Tá acabou na cabeça. Sai os dois, acabou na cabeça. Não desembarque, espera. Pra trás do carro. Pra trás do carro. Algema da esquerda aqui, que é o algema da direita. Tá algemando o senhor pra mim e pra sua segurança, certo? Peraí, Killer, vou encostar aqui, licença aí. Pode virar de frente pra mim aqui, os dois. Como que é o nome do senhor? Meu nome é Gabriel, seu policial. Gabriel do quê?
Drone TS. Eu trabalho com o que? Trabalha com o que, cidadão? Sou desempregado, faço bico. Entendi. E o nome do senhor? Se você quiser ficar do lado do outro cara lá, ele ficar sozinho. O meu é Lucas Oliveira. Eu encosto um pouquinho, aqui mais pra no seu carro aqui, senão o senhor vai acabar sendo atropelado aí. Corta a comunicação dos dois aí, meu. Lembrando que os senhores estão algemados, então é impossível os senhores comunicarem, certo? Sim. Certo. Tranquilo, então. Os senhores estão com o seu documento aí? Ô, de cabelo azul. Tá ouvindo aí, Joe? Tô sim, seu polícia. Você tá lembrado da gente? A gente abordou o senhor agora há pouco, né? O senhor sabe disso, né? É, eu tô lembrado, sim, senhor. Positivo, é o seguinte, eu vou te dar uma ideia. Tá, calma aí. Deixa eu só acabar de falar. Vou te dar uma ideia de homem, de parceiro, que a próxima vez nós não vamos ter conversa. Já é a segunda vez que pinga um roubo de veículo pra gente e o senhor tá próximo ao roubo de veículo. Ninguém tá acusando o senhor. Só que é muita coincidência, já é o segundo. Só tô trocando uma ideia de amigo. Já é a segunda vez que pinga um roubo de veículo e o senhor tá próximo à área. Na próxima vez a gente vai levar o senhor pra DP e a gente vai ter uma conversa, tá bom? Ah, ok. Pode continuar aí, Chico. É o seguinte, eu vou dar o papo aqui pros senhores, certo? Eu quero ideia de homem. Se for trocar moleque, ideia de moleque, a ideia vai ser diferente. Os senhores estão com alguma coisa de legal aí? Já dá o papo, mano. Eu nem conheço ele, é motorista de aplicativo. Eu chamei o aplicativo. Tem o quê? Eu tenho taser, pelo menos eu acho que eu tenho. Fazer o seguinte, você vai virar de costas pra mim aqui e apostar bem as pernas que eu vou revistar o senhor, então. É, tem taser, mas taser... Taser. É, aham. Uh-huh. Demorou. O senhor também. Vira de costas pra mim. Vira de costas pra mim, por gentileza, aqui. Você aperta F6 e fica com o braço cruzado. Uhum. Carro aqui é do senhor? Sim, é meu sim, senhor. O senhor tem carteira de motorista? Positivo. Peça a carteira e documento do veículo. Rapaziada, explode o like no vídeo, ó. Abordagem padrão rota, hein? Vou pegar a chamada. Aqui. Tranquilo, eu vou. Belo carro pra um cara que tava trampando de Uber. Pode ficar em ele, mano. Presta a chave do veículo, por gentileza. Sim. Você acompanha a vistoria aí do. Tá limpo, mano. Só uma anteza. Abordagem rotina. Eles estão sendo liberados. Não foi constatado nada de ilegal com os senhores. Abordagem de rotina mesmo. Põe o serviço militar aí, exclusivamente do primeiro batalhão de choque. E de resto, os senhores estão liberados aí. Boa tarde, senhores. Espera aí, ô cidadão. Vai, motorista, entra aí.